Boa noite a todos, saudações a todos. Tá? Espero que estejam me ouvindo. Tá? Alô, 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 alô. Estão me ouvindo? Consegue me ouvir? Beleza, então. Então. Vou só ajeitar aqui a cadeira e para nós começarmos, né? Eita, desculpe. Ups, só um minutinho, que a cadeira saiu do lugar aqui. Espera um pouquinho só. Bom, então vamos voltar aqui. Tá, eu acho que a gente está conseguindo transmitir não só aqui para o Facebook, mas também lá, desculpa, para o YouTube, quanto lá para o canal, né, de egiptologia, né, do Facebook. Ok? Então nós estamos aqui no ar. Só um momentinho que a cachorra resolveu latir aqui. Lá vamos nós de novo. Eu tenho uma cachorrinha que eu acho que ela quer ser egiptóloga. Tem um gato e uma cachorra. Boa noite a todos, então. Vamos então recomeçar aí o ciclo de lives, né, do canal. A gente começou durante a pandemia e depois uma série de problemas, parou, então a gente vai e volta, né? Mas esse ano, então, a gente, né, a ideia é que a gente consiga manter uma regularidade, né? E aí, outras ideias, né? Entre elas, na verdade, a questão é, pelo menos, né, duas lives, no mínimo duas lives por mês, né? E aí uma live aí para os membros, aqueles que, né, entrarem como membro aqui no canal. A ideia do membro, então, eles, né, eu gostaria que vocês depois olhassem ali aquela abazinha, né, seja membro, né, são três níveis, né? Um nível onde, na verdade, além da primeiro nível, além de passar benefícios do próprio YouTube, né, a ideia é que os membros do primeiro nível, eles, todo tipo de evento que chegar até mim vai ser enviado via comunidade para esse grupo, né? O segundo nível, né, de benefícios do YouTube, né, quando a gente fizer um vídeo, uma videoaula, né, ela vai ser acessada com mais facilidade antes para o pessoal do YouTube. Tem lá os benefícios do YouTube. Tem um benefício de personalidade, que é justamente a ideia de colocar livros, né? A ideia de passar artigos ou em PDF, ou link, né, e livros que sejam de domínio público. Eu vou fazer sempre uma seleção, pelo menos uma vez por mês, ou duas vezes, né, passar esse material. Tá, ok? Do mundo antigo, de modo, né? Não só de antiguidade. Antiguidade, tudo que é relacionado com o canal, com a antiguidade, paradigmas. E o terceiro nível, na verdade, ele é mais em relação aos cursos, né? Porque nós temos vários parceiros. Quantos cursos são? Pelo núcleo de pesquisa, né? Pelo NEMAT, pelo da UF, LER da UF, né? Que é os que eu coordeno, aí são todos gratuitos, tá? Mas tem cinco, seis parceiros que fazem, às vezes, alguns cursos, me chamam, então é uma parceria. Nesses cursos com parceria, a gente, na verdade, vai fazer o. A gente vai, na verdade,
é tentar fazer o máximo. Quanto mais, vamos dizer assim, membros tiver, fica muito mais fácil reduzir ou até deixar o curso gratuito, né? Esses cursos com parceiro. Então, essa é uma ideia, né? Eu queria que vocês olhassem lá essa questão aí da aba lá de ser membro, né? E, na verdade, eu vou estar fazendo algumas revisões ali nos benefícios, tá bom? Um abraço a todos que estão chegando aí, tá? Muito tempo, né? A gente não se encontra. Nossos amigos aí da América Latina, ok? Que estão aqui presentes, né? Obrigado, Marcos Correia, obrigado a todos. Então, e aí nós vamos dar início aí à nossa, né, à nossa live. Nós estamos já com 95 pessoas, né? Nós vamos então tratar, voltar a esse tema da magia. E lembrando que, na verdade, a partir de segunda-feira, porque vem, provavelmente a gente vai iniciar um curso com um desses parceiros, né? Círculo de Brilhante, provavelmente, e vai ser um curso que eu já dei algumas vezes, são três módulos, né? Ou, desculpa, são dois módulos, que são, né, práticas. Oh, meu Deus. Práticas mágico-religiosas, né? Deuses, práticas mágico-religiosas e deusas, né? São dois módulos, cada módulo com 4 aulas. Então, eu já tinha feito isso presencial, a gente deve fazer presencial e deve também fazer online, né? Junto com o pessoal lá, uma parceria com o pessoal do Círculo Brilhante, o curso deve se iniciar na segunda, na semana que vem, na segunda ou na terça, mas eu vou fazer o lançamento, vou disparar aí disparar os eventos, né? Deve ser um curso em torno de R$ 100, tá? É um curso lá em torno de R$ 100, tá bom? É dentro de 90, 100, vai ter que fechar o preço lá junto com eles, né? Por conta desse conta dos parceiros que eu estava comentando com vocês agora, tá bom? Então a ideia é essa. Então a ideia voltando a ideia do ser membro, ajudar aí o canal, né? E melhorar a instalação aqui, porque se olhar do lado de cá, rapaz, tem esparadrapo aqui no computador, tem coisas aí. Tá bom? Bom, então estamos com 100, 100, né? 102, nós estamos chegando mais gente. Vamos então dar início, tá? E agradecer a todos a presença de todos, né, as pessoas que estão chegando. Um abraço a todos. E nós vamos então começar a falar um pouco dessa questão, dessa magia egípcia antiga, poder da criação e poder da ação. Tá? Bom, primeira coisa que é importante, acho que uma coisa que é importante, né, a gente colocar quando a gente fala, quando está tratando, né, do mundo antigo, de modo geral, é que a religião, ela é base. Pode pensar no marxismo e outras formas, história cultural e tal, mas a base, né, sobretudo nessa sociedade aí, até o mundo romano, né, até um pouco, a religião tem um poder muito forte, é a base das relações, né, ela se torna uma base das relações econômicas, sociais, políticas, né, as relações, por exemplo, de guerra e tal, não? Então, a religião dessa sociedade, não somente o Egito, mas ela movimenta todo esse aspecto. Então, esse aspecto cultural, que a religião está dando uma prática, né, cultural, que desemboca numa prática social e, às vezes, inverso, né, quer dizer, a gente não sabe quem começou primeiro, mas, no caso das práticas religiosas, é algo que tem um aspecto cultural muito forte, que depois se estabelece como normas sociais, né? Então, ela tem uma força muito grande. E ela, na verdade, essa religião, não, ela tem, não, que é práticas mágicas. Essas práticas mágicas, elas na verdade, elas se confundem com o culto, não? Ora, você está fazendo um culto devocional, invocando, não, fazendo oferendas, invocando os deuses, não, alimentando esses deuses, vamos dizer assim. E que é uma coisa que a gente precisava, né, pensar, né? Isso, até no curso a gente vai trabalhar um pouco isso. Quer dizer que eu faço oferenda para alimentar os deuses, né? Os deuses precisam ser alimentados, né? Então a gente vê aí os cultos, né? Os cultos
afrodescendente, né? Da linha do Candomblé, da Umbanda, e na verdade os cultos mesmo no Egito, as oferendas, né? E é isso, os deuses precisam ser alimentados, né? Quer dizer, no termo de Egito, o Netiru, estes Netiru precisam ser alimentados, né? E do ponto de vista egípcio, a gente entende, a gente percebe que sim, esses deuses são alimentados. Mas, né, o que aparece é que, na verdade, quando você faz as oferendas, quando você faz tudo isso, isso, na verdade, é meio que transmutado pela divindade e devolvido. Então, isso é uma coisa nebulosa, vamos dizer assim, né? Que aí, sobretudo nessas práticas, de um modo geral, não é somente nas práticas africanas, né, como o Egito, né? O Egito está na África. Mas é uma coisa meio global, essa questão das oferendas, né, para determinadas questões devocionais. E você vai ter também algumas situações de oferendas para as questões mágicas. Né? E a diferença de uma para outra, às vezes, é sutil. Mas a diferença, dependendo do local, né, mas caso o Egito, mas isso acho que pode ser expandido para outras culturas, é que, na verdade, num, né, na prática religiosa, você é um suplicante, é um devoto. Né? Na prática mágica, né, você dirige, você comanda. Né? Então, você estabelece uma relação de poder em que você pode dirigir aquele atributo daquela divindade. Entendeu? É verdade, Rui. Às vezes tem que lembrar que o Egito fica na África. Então, essa é a questão, que é o atributo, né? O suplicante agora, que é um mago, né? Necessariamente nem sempre é um mago, mas ele, né? Ele consegue, por determinados estratagemas mágicos, né? Vamos dizer assim, tá? Ter o atributo da divindade e usar o atributo da divindade. Né? Então, é um elemento diferente. Isso vai acontecer também em outras sociedades complexas antigas. Tá? Isso vai desaparecendo, misturando, né, quando você vai entrando já no mundo onde as religiões politeístas, né, e panteístas e enoteístas, elas vão se, vamos dizer assim, se tornando-se ocultas, e as religiões de caráter monoteístas vão estar à frente. Tá? Então, isso é uma coisa importante. Uma outra coisa que é importante é que, na verdade, isso, né, tem uma relação de poder, de prestígio. Né? Então, os reis, os líderes, né, os setores religiosos vão trabalhar isso como relação de poder, de prestígio. Então, a magia tem essa questão, né? Aquele que detém o poder. Então, o próprio faraó, ele é um mago também. Ele detém certos poderes mágicos. Né? Em outra sociedade, na verdade, o rei não tem. Né? Então, um determinado sacerdote, um determinado, né? É ele que detém. Então, há que se negociar esse poder. Então, isso tudo vai depender do que vocês gostam de estudar, para fazer as análises aí dentro desse aspecto. Tá bom? Desse aspecto. No nosso caso aqui, a gente vai trabalhar com o Egito, mas sempre informando que essas coisas que a gente trabalha aqui, elas podem ser expandidas para outra sociedade. Tá bom? Isso é uma coisa que a gente é bom colocar. Então, eu vou passar os slides, né? E a gente vou fazer a preleção e tal, e depois a gente dá uns 30, 20 minutos para as questões. Até porque o chat rola muito, né? E eu não consigo ver todas as perguntas, né? Então, peço para deixar um pouco mais para o final os questionamentos, para que a gente possa ter. Boa noite, Elaine. Boa noite a todos. Né? Possa ter, né? Eu possa conseguir responder as perguntas todas, tá ok? Então esses são o primeiro ponto, né? Então essas práticas religiosas, são práticas culturais, são elementos de relação de poder, né? São momentos em que as realezas, as lideranças, né, elas vão se utilizar dessas relações, não somente do culto, né? Mas de uma forma às vezes velada, às vezes meio velada, dessas práticas, essas relações de poder, não, para sustentar esse poder. Então isso é uma coisa que isso é dentro de um estudo mais acadêmico, é fato, não?
Já dentro de um estudo mais mágico, religioso, das práticas queméticas, quemetistas, vamos dizer assim, do grupo que, na verdade, dos espiritualistas, dos esotéricos e tal, essas práticas mágicas, elas vão se transformar em elementos, né, que vão fazer parte do que é, elas vão ser ressignificados, não os quemetistas, mas basicamente sociedades secretas, vão ressignificar isso, transformar isso em graus. Então, nós temos aí, né, por exemplo, movimentos Rosa da Cruz, da Maçonaria, Bodendal, a OTO, né, Argento Austral, tem uma série, tem várias sociedades, e outras sociedades menos conhecidas, que vão beber nessa fonte e vão organizar, né, isso dentro de uma forma, de uma estrutura, de uma estrutura de graus, sobretudo no século XIX, que o século XIX é um século onde, na verdade, esses elementos eles estão sendo tomados, né, e estão sendo, vamos dizer assim, cientificizados, né, vamos dizer assim, né, estão se tornando científicos, sim, estão se tornando ciência. Então, eles vão querer organizar isso de uma forma que eles possam debater isso como um elemento da razão, como um elemento da ciência, essa coisa do século XIX, não? Então, vão aparecer muitas sociedades secretas e elas vão ter essa característica, vamos dizer assim, meio de ciência, né, como base, mas tem muita ressignificação. Mas eles vão beber nessas fontes. Não só do Egito, tá? Estou falando do Egito porque é a temática aqui. Mas isso vai passar pela Índia, pelo Egito, por cultos palestinos, né? Os cultos mesmo judaicos, né? Uma cabala que vai ser tomada e usada. É então, uma série de elementos sobre, né? E mesmo elementos da própria religião, das práticas culturais e religiosas europeias, como na verdade os druidas e as práticas em Stonehenge, que são milenares, né? Elas são tão antigas quanto as pirâmides. Então, isso tudo isso vai se transformar em sociedades secretas, ordens secretas, né? Se vocês fizerem uma pesquisa, vocês vão encontrar várias que têm essas características. E muitos e até governantes vão se utilizar isso. Quem quiser estudar um pouco mais, pode procurar a ordem Thule, né? THULE, que é uma que está ligado aí aos segmentos nazistas, né? E os estudos mais recentes apontam, na verdade, né, que para um nazismo, né, bastante ligado às práticas esotéricas e tal, né, e toma elementos romanos, gregos e nórdicos, né? Então, existe hoje alguns estudos que mostram que por baixo. Isso, na verdade, os historiadores contemporâneos não fazem, né? São outros historiadores, né, sobretudo da antiguidade, que vão estudar esse momento, né, e vão encontrar esses elementos. Então, os historiadores da história contemporânea, eles vão estar presos a outro tipo de referencial, então eles não vão dar muita atenção a isso. Então, mas outros que trabalham com mitologia, trabalham mais com a história da cultura e tal, vão, não, irão realmente tratar disso. Quem quiser conhecer um pouco desse aspecto que eu acabei de colocar, procure aí no YouTube, né, um documentário chamado Nazi, né, A Conspiração Oculta. Né? Então, Nazi, The Occult Conspiracy. Não? Foi o primeiro trabalho dessa forma. Ok? Saudações, Bambuí. Tudo bom? Então, estão colocando esses pontos, não? Talvez eu podia perguntar, a gente pode perguntar mais. E as práticas mágicas funcionavam? Não? Vamos sair da academia um pouco. Aquilo funcionava? Toda aquela ritualização funcionava? Não? Bom, se funcionava ou não funcionava, eu não teria como responder. Tá? Mas se elas são usadas durante muito tempo, milhares de anos, etc, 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 eu acho que as sociedades antigas elas não são idiotas, né? Então, se não funcionasse, isso seria descartado, seria mudado, seria feito de outra forma. Isso é muito forte. Isso, Jorge. Nazis, The Occult Conspiracy. Isso aí, né? São dois documentários, né? Quer dizer, desapareceram como dois, né? Não sei se é um, é parte 1 e parte 2. Tá? Então, essa é uma temática que aí, né, que entra mais no campo defuncional, entra aí no campo dessa questão, por exemplo, no caso do Egito, do quemetismo, né? Que é o quê? Que é o retorno às antigas práticas
mágico-religiosas egípcias, de uma forma a tentar fazer do mais próximo do que era feito na época. Tem ressignificação? É evidente, tem, mas é um pouco diferente do que as sociedades secretas, os esotéricos e tal, né, que são uma ressignificação muito grande, né, foge muito, às vezes são muito distante da prática, vamos dizer assim, entre aspas, original, né, vamos dizer assim, né? Então, os quemetismos buscam isso. Por isso que não só o quemetismo, como as chamadas essas religiões que aparecem no final do século, do final do século XX, 1990 para cá, são as chamadas essas reconstrucionismos, toda a forma reconstrucionista, que é uma coisa que não sei se todos sabem, mas essas práticas, quem são essas pessoas que estão desenvolvendo reconstrucionismo? São pessoas como eu, que estudam o Egito, que estudam o mundo grego, o mundo romano, são pessoas que estudam academicamente, procuram todos os elementos acadêmicos para reproduzir o mais fielmente possível os rituais e as práticas mágicas, práticas mágico-religiosas. Então, não tem muita viagem aqui. Tá? Então, pode ser uma coisa, estranha, mas essas práticas, essas religiões que estão aparecendo, o reconstrucionismo grego, celta, viking, e o egípcio, que no caso tem um nome particular, que é o quemetismo, a base desses reconstrucionismos, a base dessas práticas religiosas modernas é o quê? É a ciência. Tá? Estranho falar, mas é a ciência. Você não tem um quemetismo sem egiptologia. Aí é viagem. Ah, porque eu recebi a intuição, você não tem. Você pode receber até depois, mas tem lá, tem que olhar o ritual como está lá, como era feito no período. Os buracos, você pode até fazer uma viagem astral, chamar lá um misifi, Saravá misifi, incorporar lá um espírito, um mestre, uma entidade, fazer contato, com você. Mas a base é a ciência. Então, isso é uma coisa interessante que poucas pessoas tocam, essas práticas. E o que eu estou comentando com vocês aqui é usado, pelas sociedades queméticas, que são várias. A primeira que apareceu foi a ortodoxia quemética, final dos anos 90 e tal. Mas de lá para cá, muitos segmentos foram aparecendo. Então, eu não trabalho com essa questão da religião, do quemitismo. Estamos desenvolvendo, estudando melhor essas práticas, para entender essa nova presença dessa prática, uma nova religião. Uma nova religião que tenha por base, os antigos costumes. Tá? Então, vamos passar aqui os slides, para a gente chegar. E vamos lá. Bom, então, como sempre, onde encontramos, as fontes para isso? Então, os textos estão nos templos, as paredes, os templos são verdadeiros, as paredes são verdadeiros livros, Aí tem essa iconografia templar, tem a iconografia nas tumbas reais, tem vários documentos em papiros que sobreviveram. Então, tudo isso foi compilado, foi catalogado, foi produzido, que a gente não precisa mais ir diretamente. A gente tem isso catalogado, mas quem quiser ir pode, vai no templo e vê exatamente o que está acontecendo. Vai, quando viajar ao Egito, vai encontrar, vai olhar diretamente aquilo, Mas hoje você tem muito material que já foi, produzido, na verdade, produzido, não, vamos dizer assim, que já foi catalogado. Então você está olhando para uma imagem que ela está lá, não é uma reconstrução, não é uma ressignificação. Eu não peguei a imagem, mudei a imagem para mostrar para vocês. Ela é o que ela é. Então, isso aí é a base para os estudos, ok? Isso aí é muito importante para quem quer trabalhar essa visão, Muito cuidado, eu sou professor de história, tal, mas eu comecei minha vida com 16 anos, comecei nas ciências ocultas, E continuo, tem uma ligação com o ocultismo, com o esoterismo, tal. Trabalhei muito, fiz muitas palestras levando um Egito acadêmico para setores, setores ocultistas, místicos e tal, para desmistificar algumas coisas, mostrar onde tudo, onde converge, onde ela não converge, isso tudo. Eu tenho um pé nesses dois lugares, eu tenho um pé no mundo, nesse mundo, tenho um pé na academia. Então, para mim fica muito tranquilo
eu fazia certo os comentários, né? O que acontece é que, na verdade, hoje tem que se ter muito cuidado porque aparece muita coisa que não tem relação com absolutamente nada, né? Vendo umas das cabeças, né? Eu costumo ver, por exemplo, aí algumas livros sobre, né? Ah, astrologia egípcia. Quando eu olho, não tem nada, né? Não tem nada de astrologia egípcia ali, né? Até porque a gente não tem hoje um estudo forte sobre essa astrologia. Está começando a se pensar agora uma astrologia. Ela existia, sim. Ela não é grega, ela existia, mas de uma forma diferenciada. E hoje você não tem. A gente não conhece profundamente esses sistemas, né? Atualmente se conhece 58 estrelas, né, de estrelas egípcias que nós conseguimos identificar, os pesquisadores. Então ainda tem muito que se fazer ainda, tá? Então a religião, ela tem esse aspecto aí de uma religião, não? Que tem um aspecto dentro do mundo egípcio, né? Mas não só. Você tem uma, podemos dizer que tem uma tríade, que é uma religião em mito e magia, tá? Hoje vamos trabalhar didaticamente com esse elemento da magia. Agora, no cotidiano, isso tudo está misturado. Ok? Meus alunos, a gente faz, eu lá estou trabalhando com meus alunos, eu faço isso de uma maneira para mostrar, né, que é uma forma, vamos dizer assim, uma forma didática, né? Separa, mas de modo geral, a gente, isso acontece junto, tá? E aí, na verdade, com os estudos, a gente pode chegar, não? Como é que, a partir desses estudos do Egito, nesse tempo da magia, né, egípcia, né, como é que a gente pode estruturar isso de uma forma, vamos dizer assim, didática, não? Então, o que que eu fiz, né? A partir do que eu fui estudando, eu construí esse, vamos dizer assim, né, esse quadro, né? Do que essa soma mágica precisa, né? Então ela parte do princípio que há uma, né, algo, que é essa espiritualidade, alma, pode chamar do que for, né? Quer dizer, existe uma essência, uma egrégora, uma energia, né? E os egípcios vão trabalhar com isso. Então, é preciso que haja uma ação ritual, ou seja, é preciso que eu produza um cerimonial, tá? É preciso que haja uma ação humana, ou seja, humano, né? O ser humano é que vai ser aí, que vai trabalhar nesses elementos, trabalhar essa ação ritual, esse aspecto, né? É preciso que tenha aí uma ação divina, quer dizer, o Netiru, né? Que esses princípios divinos que a gente hoje até hoje tem dificuldade, a gente não sabe o que exatamente é o Netcher. A gente traduz como Deus, mas a hora ele é um princípio, né? Um princípio da natureza, ora ele é uma divindade consciente. Então, hoje até hoje a gente não sabe exatamente como colocar. Para não complicar muito, a gente chama de divindade e tal, né? Os Netcherus. Netcher Netiru é o plural, né? Então, precisa. Então, na verdade, quando se faz uma ação mágica, né, há uma invocação de determinadas divindades para aquela ação mágica. Então, se você está trabalhando, por exemplo, que é grande parte, está trabalhando com prosperidade, né, com problemas ligados ao amor, né, problemas ligados a, por exemplo, à impotência sexual, ao prazer, né, a busca da pessoa amada, né, de uma transmutação, aí a deusa Hathor, né, a Het Heru, é invocada nessa hora, né, para que o magista obtenha os atributos dessa divindade para fazer a ação, né, para fazer a ação. Que tipo? A ação mágica, né? E aí tem, bom, se tem a ação material, né, que está em contrapartida da ação ritual, é porque esse ritual, essa ação ritual, precisa de uma ação material. Tá? Quer dizer, a ação ritual acontece porque você tem uma materialidade, você tem uma ação ritual, tem uma ação humana, tem uma invocação, né, Tiru, e aí você tem uma ação mágica, né, que são palavras, movimentos, né, música, dança, instrumentos, né, ritmos, batuque, né, para você entrar no estado alterado de consciência, e logicamente precisa de uma ação verbal, né, quer dizer, né, as palavras de poder, que é o Medu Necer. Então,
Isso, né, na verdade, desencadeia essa espiritualidade aí, que é algo que eu coloquei como se fosse assim, uma egrégora, né? Eu não tenho nome para isso. Tá? Até não encontro exatamente o nome, em termos egípcios, para isso. Mas quando esses seis elementos, eles, na verdade, eles se conectam, né? Um processo dá início aí, né? Que é um processo como se, né, uma explosão acontecesse, né, para que essa ação, para que essa prática mágica, ela se desenvolva, tá? Então esse quadro tem essa perspectiva, tá? E toda vez que você vai fazer ações mágicas, mesmo em outra sociedade, provavelmente esses elementos são recorrentes, da maneira que eu coloquei aqui. Toda essa matéria, veja que toda essa ação mágica, ela tem que ter uma ação material, né? Hoje a gente fala assim, não, vamos, né, fecha os olhos, vamos, mentaliza aí o que você quer, a sua casa, vamos entrar em meditação, vamos esvaziar a mente, né, ou então vamos visualizar aquilo, né? Para eles era importante que houvesse uma materialidade, né? Até quando você faz a meditação, ou quando você faz uma prática, né, espiritualista mais moderna, ou mesmo do Oriente, né, você pode não ter, às vezes, uma materialidade, mas, bom, acaba tendo incenso, uma vela, um incenso, uma chama, né, mas você tem ação verbal, você tem um mantra, tem as palavras de poder que você repete, né? Então, isso vibra. Então, esses elementos, eles até existem. Mas para o egípcio, né, essa ação material é importante. Eu preciso ter elementos materiais, não precisa ser muita coisa, né, para que eu possa, que são as oferendas, né, para que eu possa transmutar. E os egípcios vão dizer o seguinte, que na verdade, né, que o Deus se alimenta não da oferenda, mas do ka dessa oferenda, ou seja, da energia vital dessa oferenda. Esse ka é justamente uma parte do ser, né, que é o ka, é uma energia vital. Essa energia vital, ela vai ser extraída desses materiais, da ação material, que são, na verdade, não são só alimentos orgânicos, não, elementos inorgânicos. A noção que se parece é que todos esses elementos têm vida, têm uma espécie de vida. Para o egípcio, é como se, mesmo o material inanimado, né, uma pedra, uma adaga, né, ou tecido, né, eles. Bom, que é orgânico, né? Mas eles têm vida, além das frutas, né? Então todo esse material, mesmo metal, eles têm uma certa vida, né? Que é essa força vital. E essa força vital é a principal energia utilizada, né, para ação mágica. É essa energia que vai ser extraída, né, da materialidade associada à ação divina, à energia divina, olha, um elemento divino. Você tem uma ação material, né? E onde entra o ser humano aí? De ação verbal, né? Então, essa ação verbal, sobretudo essa ação verbal, tem a questão dos movimentos, né, dos sinais que são feitos no ar, né? Quem conhece Reiki sabe, tem lá o Shokurei, tá? São símbolos que você faz no ar. Então, muitas dessas práticas, às vezes, tem uma sinalização, né? Então, tem essa característica, tá bom? Essa característica que esses elementos, que é essa materialidade, essa ação divina e essa ação verbal, né, elas estão aí presentes, né, para desenvolver, né? Então, mas essa materialidade. Hoje em dia a gente não tem muito isso. Tem, né, algumas práticas mágico-religiosas. Essas práticas mais meditativas você não tem muito isso, né? Mas ainda você tem alguns cultos, né, cultos europeus antigos, os africanos, mesmo asiáticos, né? Mesmo se você ver certas cerimônias budistas, tibetanas, você vai encontrar esses elementos, tá bom? Alguém perguntou aí se já houve, não, não houve ainda, não passei a lista não, tá? A lista ainda não foi passada. Vou passar aqui para vocês. Mas para vocês entenderem como é que esse mecanismo, ele, né? Saudações, eu falo. Ó, novo membro, um abraço, obrigado pelo apoio à nossa causa aqui, tá bom? Tá bom, ok, Fernanda, muito obrigado, tá bom? Agradeço aí o apoio aí, né, para a gente ampliar aí, na verdade, toda essa questão aí do canal, né? Eu vou passar aqui, né, a lista de presença, ok? Só um momentinho, para a gente.
para que eu possa passar a lista de presenças aí para tanto as pessoas que estão no Facebook quanto as que estão no YouTube, né? Possam ter acesso a isso. Só um momento, porque eu perdi a lista aqui. Vou abrir aquela de novo aqui no nosso. E aí eu passo o formulário para vocês aqui. Só um minutinho só. Né? E nós vamos. Né? Deixa eu pegar aqui. Pegar o link aqui. Ok. E vamos. Ok. Então, estou passando agora aqui o link, tá? A lista de presença. Passando aí do fórum, vocês preenchem, é basicamente o e-mail e nome, tá bom? Então eu vou replicar de vez em quando, tá? Obrigado aí aos novos membros aqui, tá ok? Ao novo, né? Pelo apoio aí à causa aqui dos egípcios, tá bom? Na verdade, da antiguidade como um todo, tá? Esse ano a gente precisa fazer alguma coisa um pouco mais, né, mais. Vou tentar fazer, não vou tentar não, vou fazer, né? Já está plasmado isso, para a gente trabalhar isso de uma forma mais contundente. Né? A ideia é abrir espaços, né? Nós vamos ter atividades presenciais, muitos não vão poder, então a gente algumas atividades presenciais a gente vai transformar em atividade híbrida, tá? Para que a gente possa ter esse contato. E quando não, a gente faz, né, as atividades online. Ok? E. A Banduí até perguntou, a magia egípcia ocorre assim, nesse círculo virtuoso dela? Não, Banduí, isso aí foi um esquema que eu criei, né? Assim, com base, né, no que eu, nos estudos, eu sei que esses seis elementos eles aparecem muito claramente nas práticas mágicas egípcias, e na verdade o desdobramento é esse centro que eu coloquei, porque é a explosão da coisa, né? É a ação, quer dizer, aconteceu. A gente vai chamar de, tá, não sei, egrégora, alguma coisa, mas é aquela coisa que, na verdade, acontece. É o clímax da ação. Né? É quando você estabelece essa conexão entre essas dimensões e tal. Então, isso é o que eu entendo a partir dos estudos do mundo, né, egípcio com os membros que nós temos aqui. Né? Agradeço aí ao Paulo também, bem-vindo aos amigos de Tote aí, né, Paulo, tá, que tornou-se membro. Muito obrigado, né? A todos aí que estão se tornando, aqueles que estão se tornando membro, agradeço aí pelo apoio aí do nosso, tá? Pro canal, tá? A minha ideia é que se a gente tiver uma quantidade muito grande eu não coloquei isso nos benefícios ainda, porque assim, não está certo. Mas se a gente conseguir muitos membros, alguns livros que forem produzidos, né, ou alguns livros que eu produzi, eles praticamente vão sair, assim, eles, porque os quase vão sair de graça, né? Quer dizer, o custo vai ser muito baixo por conta da. Porque tá diluído aí nos membros. A mesma coisa os cursos, tá? Então, e cursos de terceiros, e cursos, né? O terceiro que eu falo assim, dos parceiros, né? Que é essa a ideia. Agradeço muito a todos aí que estão, né, se tornando membro do nosso canal, tá? Bom, então, vamos caminhando aqui, tá? Então, só para ter uma noção, né? A coisa que eu falei desses três mundos, desses três elementos que você vai encontrar em diversas práticas antigas, né? Aparentemente são recorrentes, né? Que aqui didaticamente eles estão divididos. Então, nós temos aí religião, mito e magia, né? A religião, ela tem muito a ver com a questão do culto oficial, dos ritos funerários, as práticas populares, as relações de poder e tal. Isso você consegue captar nessa. Os mitos, eles têm outras possibilidades. Eles são mitos, por exemplo, primordiais, são mitos da criação, né? Eles têm, são mitos morais, onde esse mito, na verdade, ele. Obrigado, saudações aí, José Alberto Almeida, obrigado aí também por, né, se tornar membro aí. Muito obrigado a todos, ok? Você é mais um membro aí, né? Os amigos de Tote. Nós temos ali os amigos de Tote, os amigos de Ra e os amigos de Horus, né? São três tipos, são três níveis de inscritos. Tá ok? Agradeço muito aí a todos. Tá? E aí, então, né, esses três níveis, né, bom, assim, você tem o mito moral, né, que aqui ele passa uma mensagem, que tem, às vezes, esses mitos morais, ora, eles são
eles são ensinamentos para a conduta daquela sociedade, são condutas culturais e sociais para aquela sociedade, né? E esses mitos eles são produzidos de tal forma, né, que às vezes ficam difíceis de serem compreendidos por nós, porque nós estamos distantes dessa sociedade, mas totalmente compreensível para aquela sociedade. Então, esses mitos são orais, né, a ideia de transpassar de uma forma de moralidade, através de dramas, né, através de um teatro. Não é um teatro grego, mas é um teatro, drama. Né? Eu sempre digo que o teatro, né, grego, né, foram feitos pelos gregos, mas o teatro, em termos de drama, isso é uma coisa que existe há muito tempo. Né? E essas sociedades antigas, egípcias e outras, né, sociedades nórdicas e sociedades da Europa, tinham seus dramas. Esses dramas todos, eles são dramas, o quê? Ritualísticos, né? O drama da iniciação, o drama da ritualização. E tem então esses mitos, tem os mitos morais que ensinam isso. Tem aqueles mitos que legitimam, eles legitimam determinada ação. É para a sociedade, aquela sociedade compreender como aquilo foi legitimado, né? Descreve uma verdade. O mito, na verdade, né, o primordial moral legitimador, ele descreve uma verdade. A gente pode até não concordar com essa verdade. Veja, não importa o que eu acho ou não. A gente, quando está estudando isso, tem que entender ou importa o que essas sociedades pensavam, o que esses egípcios pensavam, né? Se, né, por exemplo, se a gente vai para a Índia, né, e vê lá a mitologia de Krishna, né? Ele muito jovem, né? Ele enquanto menino, com a sua mão esquerda, com o seu braço esquerdo, com o dedo mindinho, ele ergue a montanha de Govardhana. Ah, será que ele fez isso mesmo? Veja, não importa se ele fez ou não fez. O que importa é essa coisa que está sendo passada, né? Esse elemento que está sendo passado. Então, você quando ele levanta a montanha, com o dedo mindinho, ele levanta a montanha de Govardhana, com a mão esquerda, o que está dizendo? Krishna, enquanto criança, com seu braço fraco, com seu dedo mais fraco, consegue levantar uma montanha. Que dirá se ele usar a mão direita? Tá? Então, esse elemento, tá? E essa mitologia também, quando eu falo mitologia, não é pejorativo, ok, gente? Então, os textos bíblicos, né, eles têm um caráter mitológico. Nesse aspecto nós estamos colocando aqui, né? Ele descreve uma verdade. É uma verdade para aquela sociedade, isso deve ser respeitado. E a gente, quando estuda, é importante estudar isso para a gente entender até porque as ações mágicas podem acontecer. Tá? E a magia que toma a religião, toma elementos do mito, né, o que que ele faz? É para legitimar uma ação. Tá? Então, essa legitimar essa ação, por exemplo, né, pode ser a questão de um trabalho, né? Porque isso não é coisa só nossa do mundo presente, não. Os egípcios antigos faziam lá, né, uma série de magias para quê? Para ter saúde, para ter trabalho, para ter renda, para ter, né? Faziam essas coisas. A magia para proteção, isso é uma coisa, né, que é recorrente em diversas sociedades, proteção contra animais peçonhentos, contra seres invisíveis, não? Existem, né? Magia para cura, que aí, muita, no Egito ela está muito associada à medicina, tá? E a magia como concessão do desejo. O desejo da mulher amada, do homem amado, né? O desejo de uma boa vida, coisas assim, tá? Lógico também, essa magia não é tão boazinha assim. Você vai encontrar textos mágicos que é para matar o seu inimigo, né? Você quer ficar com a mulher do seu inimigo? Então, o que que você faz? Você mata o seu inimigo, né? E vai, e pronto. Aí tem caminho livre para você ter acesso à esposa do seu inimigo. E aí você faz uma magia de amarração para ficar com a esposa do seu inimigo. Né? Que não era inimigo, era o outro. Tá? Percebe? Então, essas coisas, assim, há que se entender também que essas magias elas não têm polaridade. Não? A gente encontra isso no Egito, né? Existe um poder chamado Sekhem, que, né, deriva da a deusa Sekhmet, que é a poderosa, aquela leoa, né, também está ligada à magia, né, o Sekhem, o Sekhem é um poder sem polaridade, vai depender de você, ok? Tá? Gente, eu já passei aí a lista, né, estou passando aqui de novo, vou dar uma aqui, ó. Perdeu aí, ela está aí nos, tá? Aí você pega, né? E estamos aqui, ó, está embaixo, né? Ok?
Saudações, Tânia. Tânia Barreiro, muito obrigado aí também, né, como novo membro. Muito obrigado, Tânia, pelo apoio aí ao nosso canal. Tá bom? Muito obrigado mesmo. Agradeço aí as pessoas que estão fazendo parte do canal. Isso vai sempre vai ajudar, né? Vai sempre ajudar o nosso bendito bem-vindo a Tânia como amigos de Rá, né? Vai sempre ajudar aí a gente melhorar algumas questões, né? Do próprio canal, ok? A lista de presença já foi passada, está aí em cima, tá bom? E dá uma olhadinha aí no chat que você vai ver, tá? É um form, né? Bom. Então, né? Conceitualmente falando em termos egípcios, né? Veja, essa é uma defi essa é uma essa é uma, né? Obrigado, André Bertoldi, também bem-vindo aí, amigo de Ra, obrigado, membro da nossa lista, membro aqui, tá? Nayara, roda, gira aí para cima aí o teu chat, né? Você vai encontrar as listas, tá? Tem algumas postagens aí. André, muito obrigado aí, tá? Por também, né, estar com a gente aqui, né, no, apoiando aqui o nosso canal, tá? Então, conceitualmente, assim, se você for trabalhar com outra sociedade, você provavelmente haverá pesquisadores, né, que vão fazer outras definições de elementos mágicos para outras sociedades. Mas, de um modo geral, essa definição ela pode ser usada para outra sociedade. Mas o importante é que quando for trabalhar com isso, você, na verdade, procure. Né? Se você vai trabalhar sobre celtas, sobre vikings, ou vai trabalhar com as populações que estiveram ali em torno de Stonehenge, ou se você vai trabalhar com Grécia e Roma, procurar as definições acadêmicas de magia para esse tipo de sociedade. Ok? Essa é uma coisa que é importante. Banduri de Gergov aí, né? Conhece bastante aí do assunto que eu acabei de falar aqui, das questões celtas aqui, né? Tá? Então, Banduri, quem quiser, faça contato com a Banduri, tá bom? E eu agradeço aí, a participar do nosso canal, né, como membro, tá? Então, a magia, então, no nosso caso, né, essa definição que talvez seja mais, vamos dizer assim, das definições egípcias, é que eu acho que é mais, que bate mais fortemente com a prática mágica egípcia, tá? Então, foi desse livro aqui, ele tem em espanhol esse livro, né, The Symbol in Magic in Egyptian Art, tá? Do Wilkson, é um livro até relativamente antigo, mas é um básico, né? Aqueles que querem trabalhar com a religião, com a magia egípcia, precisam ter acesso a esse livro. A versão em espanhol, eu acho que ela já está livre em PDF, tá ok? Se eu não me engano, ela está livre em PDF. Tá bom? Bom, então, a crença em uma força universal sobrenatural que era a prerrogativa dos deuses. Veja, então, veja, preciso do Netcher, do Netiru. Preciso ter a energia do Netiru. Tem a energia humana, né? Ação humana. Mas eu preciso ter a energia da divindade. Né? Então, esse atributo, essa energia, esse princípio, né? Esse princípio energético que eu vou tomar para fazer aquela magia. Mas que através de certos meios poderia ser usado pelos seres humanos. Né? Foi o que eu acabei de te falar aqui. Ok? Ação mágica. Os egípcios acreditavam que agindo sobre, desenhando, descrevendo uma dada situação, a destruição, seja a destruição do mal ou encorajando as coisas boas, né, o bem, né, nós temos aí todas as coisas boas, que é uma expressão egípcia. Né? Eles terminam sempre algumas frases assim, ah, não sei o que lá, e tal, tá, né, que tenhamos todas as coisas boas. Né? O resultado, então, poderia ser alcançado. Então, veja, é importante ter materialidade. Se a gente for trabalhar o Wicca, né, o pessoal da Wicca, se, né, acho que tem algumas pessoas que estão aqui, é a questão do testemunho. Tem que ter esse testemunho, tem que ter essa materialidade, tá? Dentro desse aspecto. Então, essa seria aí a ideia da ação mágica, tá? Então, magia e mito possuem relação entre si e tais práticas mais possuem relação com a medicina da época, né? A medicina e a magia, elas caminhavam juntas. Entretanto, uma prática mágica não precisa necessariamente estar ligada ou fazer referência a um mito. Pode, não faz. Tá? Uma prática mágica pode, entretanto, gerar um mito, tal como foi o nascimento divino de Hatshepsut, né? E a Amenhotep na 18ª dinastia, aproximadamente.
Né? Então, veja, como é que foi, na verdade, isso? Durante a magia, ela pode ser usada para o passado. Essa é uma coisa que eu acho que é diferente. Não sei se difere, precisava, né, ver outras pessoas trabalham com outras práticas mais, mas que a magia ela pode ser para o passado. Foi o que aconteceu com a rainha Hatshepsut, né? O Amenhotep I, 18ª dinastia, né? Com a rainha Amés, né? A rainha Amés, eles vão ter, né? Eles vão ter uma filha, né? E aí, na verdade, a Hatshepsut, tá? Desculpa, né? Não falei besteira aqui, não. Vamos pegar a tem a questão da Amenhotep com a rainha Amés, que eles vão até se transformar depois em santos, né? Em deuses, vamos dizer assim, né? E, na verdade, o que vai acontecer com a Hatshepsut, né? É que, na verdade, o que que vai acontecer? O nascimento, ele vai jogar de tal forma que o nascimento da rainha seja algo divino, né? Então, para que esse nascimento seja divino, ela, né, vai ter que ser feita uma prática mágica, onde, na verdade, o que que acontece, né? De modo rapidamente falando, são várias cenas, né? Mas naquele, né? Na hora da prática sexual entre Amenhotep I e a rainha Amés, né, o deus Amon toma a forma, né, ou incorpora. A impressão que dá que é uma certa incorporação. O deus Amon incorpora Amenhotep, né, e na verdade, tem duas versões. Uma que seria, né, do jeito que acontece, né, a rainha, na verdade, ela sente o perfume do deus, né, e vê o deus. Então, ele pode ter, na verdade, estado. O Deus pode ter materializado e ter passado, né? Ter feito amor com a rainha, né? Ou, na verdade, Amenhotep I, né? Como já aconteceu em outras, nós já podemos dizer que há incorporação no Egito, já tem um outro, muito raro, né? Mas há. O Amon toma o corpo do faraó, né? E ao ter as relações, o sêmen do faraó, ele passa a ser um sêmen divino porque está incorporado com Deus, né? E aí, na verdade, o que nasce ali é uma filha divina, Hatshepsut, que vai ser apresentada por Deus à monta da sociedade, tá? Mas isso ela só faz depois que ela é rainha, rainha e depois faraó. Antes disso ela não faz, tá? Então a magia é feita para o passado, tá? Ou seja, está produzindo toda uma narrativa mágica, né, para legitimá-la no presente. Tá? Essa é uma das coisas interessantes na prática mágica egípcia. Né? Então, os primeiros relatos de magia testados em 2300 a.C. Né? Se na religião crente não precisa de um intercessor, sobretudo no culto privado, é importante isso, que havia uma grande quantidade de culto privado. Ok? E esse culto privado, né, assim, não precisa de um sacerdote, né, não precisa de ninguém. Você faz um culto, é como se tivesse lá o seu santuário em casa. Tá? Na magia é necessário um mago. Alguém que tenha o conhecimento de como fazer o encantamento. Entretanto, a gente descobriu, né, também que existem vários encantamentos que são mais populares, como a gente chamaria de simpatia, que não tem a necessidade de ser um mago. Mas quando você quer uma coisa mais, né, vamos dizer assim, mais poderosa, né, você vai consultar um mago para fazer isso, que na verdade é um sacerdote, é um determinado nível de sacerdote. Se o mito é o exemplo a ser seguido, se a religião é a benevolência do Deus que atende o crente, a magia é o saber fazer. A fórmula, né, induz aí a concessão do desejo, né, usando dos atributos da divindade. Então, a magia é a forma onde você, né, basicamente é a concessão do desejo usando os atributos da divindade. Okay? Ou da natureza, o que, né, do universo, né, o que vocês entenderem dentro da sua visão espiritual, né, aí na verdade, assim, nós estamos transitando entre as visões religiosas, né, assim, mais religiosas e acadêmicas, mas cada um de vocês tem a sua percepção espiritual, né, cada um pode seguir alguma prática religiosa, mas tentar fazer esse contraponto, né?
dessa prática, da sua prática religiosa, com o que nós estamos falando aqui, tá? Então, a magia, e na verdade, aí quando eu digo, né, pode ser um princípio, a natureza, a divindade, né, pode ser um Deus, consciência cósmica, grande arquiteto do universo, aquele termo que for mais, mais salutar para o seu conhecimento. Então, a magia como legitimidade do poder ou de um ato oficial, né? E a magia também como uma expressão de prestígio, né, de legitimidade. Tá? Os ptolomeus vão usar muito esses elementos mágicos para, né, anos 300 anos antes de Cristo, né, os 3 séculos antes de Cristo, para se manterem no poder, né, para legitimar, se legitimar no poder. Né? Mas vamos ter nascimentos, tá errado ali, né, nascimentos divinos, né, rituais de revitalização do rei, conhecidos como Rebsédio, que são rituais que têm caráter mágico. Tá? Então, o Festival Sede, né, o Rebsédio, por exemplo, né, tinha por função renovar as forças vitais, as forças do rei, por um complexo ritual mágico que levava vários dias, era uma coisa muito grande, de modo a manter a ordem do mundo, né? Uma vez que o monarca era o mediador entre os homens e os deuses, né? Então, essa é Deus, então, os homens e o mundo natural. Veja que um ponto focal aí é o rei, né? Mas por que que o faraó, em outra cultura, né? Esse também, esse rei é ungido, né? Por que que o faraó é importante? Quer dizer, ele é o Deus encarnado, né? Ele é um Deus, né, que está presente, e ele que mantém essa ordem. É ele que afasta o caos. Se ele se enfraquece, né, as trevas se aproximam. Se ele se fortalece, a luz afasta as trevas, né? O que isso significa? Não há destruição. Percebe? O conflito entre luz e trevas é que você tem que manter a luz para que as trevas não se aproximem. Né? Se a sua luz está apagando, as trevas vão se aproximar. Então, é ele que faz essa mediação. Então, ele precisa ser revitalizado. Então, durante algum tempo, quando ele estava ficando idoso, se fazia isso para justamente mantê-lo até que ele falecesse e um novo rei entrasse, né? Que é sempre um momento complicado. Quando um rei morre e um outro entra, né, as coisas são complicadas. Como até durante a Idade Média, moderna e tal, há uma complicação nesse aspecto, tá bom? E aí eu sugiro, por exemplo, uma leitura de dois, que é para quem gosta de trabalhar com o mundo medieval e tal, dois livros que tratam essa linha, que os dois corpos do rei, né, e os reis taumaturgos. Né, esse aspecto que eu estou colocando aqui para o Egito, mundo antigo, né, vocês vão encontrar nessas duas literaturas aí, uma do Bloch e a outra dos dois corpos do rei, agora não estou lembrando o autor. Okay? Bom, então a prática mágica não está longe de simpatias, né, como a gente, né, conhece, práticas que promovem o desejo. Seja a cura de um ente querido, seja o amor de uma jovem, de um jovem, né, desejo de eliminar o inimigo, todas essas questões. Tá? Vamos passar aqui para um outro ponto, que é a questão do ritual das oferendas. Tá? Então, nós temos aí, para se ter uma ideia, né, por exemplo, o ritual de uma oferenda, né, funerária ou do culto diário. Tá? Para a gente meio que agora mostrar aquilo que a gente está colocando aqui, tá? Então, por exemplo, o ritual da abertura da boca, isso aí é do papiro de Ani, né? Eu sempre confundo, gente. Eu não sei se é o Néfer ou Ani, esse papiro. Não, isso é Ani, 19ª dinastia, né? Quer dizer, por volta aí de 1100, 1000, né? 1200 antes de Cristo. 1200 antes de Cristo, tá? O que que nós temos aqui? Ora, nós temos, né? Nós temos aqui aqui mais no canto, né? Não sei se aparece mais no canto esquerdo, né? Uma pessoa que está com uma pele de leopardo, que é o Kerihebe, é o sacerdote leitor. É ele que faz as invocações, é ele, né, que verbaliza, né? É ele que tem, né, as palavras de poder, Medjugorje, ele tem as palavras de poder. E ele, então, está queimando incenso e fazendo purificação, né, nas oferendas. Na frente dele tem o sacerdote, o Abi, né? Que são sacerdotes aí, que são sacerdotes purificadores. Então, são eles. Então, eles também têm essa questão da purificação, da libação, né? Com água ou com essências, né? E com instrumentos mágicos que eles vão tocando aí, né, a múmia. Aqui é os familiares, né? Quando ele faz isso, você está fazendo uma abertura, que é da boca, dos olhos, dos ouvidos, do nariz, né, tudo, ou seja, para que ele tenha essas faculdades, né, no mundo inferior.
que não é o inferno, tá? É uma passagem, tá? Então, para que tem essas faculdades, que é o reino de Osíris, o mundo inferior é o reino de Osíris, tá? Então, ele precisa ser, porque como ele morreu, o seu ser se desconfigurou, o ser formado por egípcio por 9 partes. Alguns falam em 5, em 7, mas eu discordo de todos eles. São 9 partes, né? E essas 9 partes, né, elas vão precisam ser aglutinadas de novo, né? Por isso que tem a mumificação, né? Ah, na mumificação é porque ele acreditava que iam retornar, né? Por favor, né? O egípcio não é idiota. Várias múmias foram e ninguém voltou. Nenhum momento se levantou e saiu da tumba, né? As tumbas eram lacradas, justamente para ninguém entrar, muito menos para sair. Então, gente, saí, esqueçam isso, né? Ah, isso tem um caráter espiritual, tem um caráter, é diferente, né? É o sair da múmia, né? Ela, né? Vamos dizer assim, é em redenção, né? Ela sai em redenção. Então, essa múmia, essa espiritualidade, esse conjunto de seres que formam o ser egípcio, vamos dizer assim, ele sai, ele perdeu essas partes, reunificou essas partes, ele vai sair. E uma dessas partes é o corpo. Então ele vai precisar desse corpo em um dado momento. Depois não vai precisar mais. Depois que ele passa por todo esse processo, pode jogar fora, por queimar, não vai precisar mais dele, tá? Mas essa é a ideia. Então, vamos tirar essa ideia de mistificar isso, né? Mumificação, ah, não, eles acreditavam que eles iam retornar, iam me levantar, sair da tumba, tudo, né? Imagina, Tutancâmon, 7 esquifes, todo lacrado e fechado. Como é que o bichinho vai sair de lá? Ele vai ressuscitar? Como é que ele vai sair de lá de dentro? 200 quilos de ataúde, com sarcófago, né? Por favor, né? Então, essas coisas precisam ser desmistificadas, tá bom? E estou perguntando, eu vou escrever aqui, tá, o Fabrício? Bom, então, uma vez feito isso, né, veja, é um ritual, que é um ritual religioso, não muito. Ele é mais um ritual mágico, né, onde os atributos de alguma divindade estão sendo usados para isso. E o Anubis está só esperando, está lá abraçado com ele. Quando tudo passar, vou levar aqui o Ai. Agora, esse Ai, quando chegar lá na outra dimensão, né, ele, na verdade, ele vai poder andar, vai poder falar, vai conversar com Anubis, vai, né, e vai seguir seu caminho. Tá bom? Tá? E vamos lá. Exatamente. Como é, né, Maria? Como é que vai sair da turma? Como escrevi o nome dos sacerdotes? Ó, Kerireb, Khare. Ry, traço Heb, tá? Sacerdote Wab, Wab, tá? Tem o sacerdote também de Sem, SM. Aqueles com aquela tarja branca, eles são, eu estou com uma dúvida aqui, eu acho se eles são Sem ou Wab, né? Não, eles são Sem, o Sem, porque o Wab é só purificador, tá? Eles estão fazendo os ritos, é o sacerdote Sem, SEM, tá? Indicações de livro, olha, as indicações já estão na live, tá ok? Se você voltar lá na live, na descrição da live, tá ok? Tem lá tem uns 4 ou 5 livros, alguns que podem ser encontrados aí, né, nesses sites aí de domínio público, né? Tem alguns sites, aquele site, oh meu Deus, tinha um site americano, inglês, eu acho, não sei, né? Que tinha uma série desses livros ali. Mas eles podem ser achados em forma de PDF. Bom, alguns daqueles livros que estão lá. Tá bom? A Tânia pergunta: a múmia, neste caso, está em tamanho maior do que o Anubis? Isso acontece sempre? Vamos voltar lá, né? Ela, na verdade, o que acontece é o seguinte, né? Ela está em. Isso é uma observação interessante, né? Aqui tem duas percepções, tá? É uma coisa que até vale a pena a gente colocar aqui. Se vocês olharem, né, eu não sei se passando o mouse aqui, se o mouse funciona na imagem. Mas nessa no Kerireb, que é esse que está com uma pele de leopardo, olha para os olhos dele e veja para onde ele está apontando. O olho dele está indo direto, está passando pelos olhos do Sem, de um desses Sem, está indo direto lá no olho do deus Anubis.
Se vocês olharem, ah, sim, isso. É isso que eu queria lembrar. Zlibrary, tá? Essa Zlibrary tem bastante livros. Ela estava paralisada, né? Mas eu acho que ela voltou, né, a funcionar. Houve algum problema aí, negócio né, de direitos autorais, aí, mas agora acho que ela voltou. A Zlibrary é muito boa. E alguns desses materiais eles estão disponíveis lá, ok? Zlibrary, né? Tá aqui. Então, Zlibrary é uma. O Rodrigo colocou aqui, ó. Tá? Ela pode encontrar, tá? As referências bibliográficas eu coloquei lá no, na própria, no próprio corpo, na descrição, tá bom? Bom, vamos voltar então aqui. Então, se vocês olharem, né? Vocês veem que o olho vai bater meio que, né? É uma relação, chama disso isocefalia, que as cabeças estão mais ou menos na mesma altura e os olhos estão na mesma altura, né? Então, Tânia, então veja, eles estão na mesma altura. Veja que, por quê? Porque eles estão na mesma, vamos dizer, no mesmo nível ritualístico, no mesmo nível de relação de poder e tal, né? Lógico que o deus Anubis é mais importante que eles. Olha para o chão. Se vocês olharem para o chão, você vê que o Anubis e a múmia estão numa coisa mais alta. Então, mostra que, na verdade, aí a importância, apesar de que ele é muito importante, na cena, o importante aí é o mumificado e o deus Anubis. Tá? As esposas não estão diretamente nos olhos, elas estão numa situação, a esposa e filha, né? Elas estão numa situação mais abaixo. Ok? Tá? E a múmia, ela é mais alta. Se você pensar bem, veja que o Anubis, se eu medisse Anubis, tá? E for comparar com o Kerireb, lá o sacerdote está mais à esquerda, Anubis é menor. Ele está no mesmo nível porque está em cima de um tablado. Isso é um elemento da arte egípcia, tá? Para você ter essa questão da isocefalia. E eu, né, nos meus artigos e tal, que eu falo que é uma hierarquia pelos pés, né? Hierarquia por baixo. Se você está no tá, na parte superior, você está com os olhos e a cabeça no mesmo nível, o que que dá a hierarquia? São os pés. Onde é que estão os pés? Quanto mais acima, a maior hierarquia. Tá? Isso tem poucos estudos sobre isso, tá bom? Você não vai encontrar. Você vai encontrar desse que eu falei, da isocefalia. Nada. Mas esse dos pés você não raramente vai encontrar. Né? Eu estou para publicar essas coisas também. Então, e se você olhar a imagem, se você ver a múmia, é a múmia. Ela tá no mesmo tamanho, aparentemente, do sacerdote Kerireb e do sacerdote Sem, né? E ela é maior. Por quê? Porque na cena ela é o ponto central da cena. Ok, Tânia? Ela é o ponto central da cena. Então, nesse momento, por ela ser o ponto central da cena, a divindade é menor. Tá? E não é um sacerdote que está ali, é a própria divindade. Olha a cor do Anubis. Tá? A cor do Anubis não é o ocre, né? E nem a pele mais clara das mulheres. Os egípcios vão sempre representar eles de uma forma mais morena, né? Nem branca nem negra, não são os opostos, uma mistura aí, né? Morena. E as mulheres com a pele mais clara, né? Então, isso é uma característica da arte egípcia. Isso denota, por exemplo, que os homens trabalham fora de casa, ó, né? E as mulheres trabalham dentro de casa, tá? Mas isso não é verdade, porque muitas mulheres trabalhavam fora. O Egito é uma sociedade, a sociedade egípcia é muito mais igualitária, né, entre a questão de sexo e tal, do que outras da sociedade. Mas essa é mais ou menos a linha, tá? Mas se você olhar a cor do Anubis, o Anubis está numa cor. Qual é a cor do Anubis ali? Ele está numa forma dourada. Ou seja, na verdade, né, ele é a prova de. Não é um sacerdote. Porque o sacerdote estaria com a cor da pele seria a cor. Da pele padrão egípcia, da cor de pele padrão egípcia. Ele não é. Tá bom, Tânia? Então, nesse ponto, a múmia é o mais importante. Em segundo lugar, o Deus é importante. Mas o Deus está esse Deus está numa posição nesse ritual de aguardar. Não é ele que está comandando a ação. Quem comanda a ação, que ele rebe. Ele está aguardando que a ação seja, porque a ação dele é o próximo evento. Tá bom? Isso, Miranda pergunta aqui, excelente explicação. Fale para nós sobre o faraó Akhenaton, se foi ele mesmo que criou a Rosa Cruz.
Então, isso aí é uma coisa que, em termos acadêmicos, a gente não tem isso, entendeu? Isso. Né? Eu sou Rosa Cruz, tá? Há mais de 40 anos, então, sou da antiga mística Ordem Rosa Cruz da Morte, né? Eu não vejo dessa forma, tá? Eu vejo até por conta dos estudos acadêmicos. Tradicionalmente, né, tem essa noção, né, do Akhenaton, ser esse, né? Que de uma forma talvez simbólica e tal, né? A gente não tem referências de escolas de mistérios até o século 7 ou 6 antes de Cristo. Quando os gregos começam a Egito, nós temos as primeiras referências dessas escolas. Isso quer dizer que é o seguinte, que não é que essas escolas não existiam, a gente não tem referência delas. Tá? Então esse é um problema. E lá no passado, né, a gente não tinha uma escola leiga. Se você entrava para um sacerdócio de Hathor, você não ia estudar como se fosse um místico e depois sair. Não, você ia ser um sacerdote. Não? Isso vai mudar. A gente não sabe a gente quando isso mudou, tá ok? Isso essa coisa mudou. Agora o fato, né, de Amorque colocar essa, né, essas questões, né, em um momento me fez sair. Sim, para mim isso não causou nenhum problema porque a morte tem muito, né? Tem muito a oferecer, mas assim, né? Para quem, em termos de conhecimento, tem, né? Isso é para mim isso é um detalhe, né? Ela tem muito. Tanto é que eu estou lá há 40 anos, né? Eu sou ligado à Universidade José Croix Internacional, né? A URSI, ok? E nós teremos fazer eventos, né, online também a partir de março, tá? Essa coisa do, né? Hoje meu trabalho de pesquisa, né? Eu estou trabalhando a minha área de pesquisa, eu estou muito dentro de uma questão de trabalhar, né, o mundo místico, esotérico, né, tal, com a ciência, né, essa conexão. E é isso que a gente está fazendo hoje aqui, tá bom? Essa é a ideia. Eu acho que nós já temos hoje muitos paradigmas foram quebrados, por isso o canal Antiguidades e Paradigmas, né? Penso que muitos tabus já desapareceram, né? E a gente hoje tem condição de trabalhar academicamente com essas práticas que eram antigamente, né, antes dos anos 90, era um tabu falar disso na academia. Hoje não é mais. Tá bom? Então, essa foi, né, a gente tem uma explicação. Aproveito, acabou falando da cena, né, como um todo. Tá bom, Tânia? Assim, até os. Para que todos compreendessem como é que essas cenas. Veja, essas cenas, elas. Eu vou voltar a dar de novo um curso, que era um curso que eu já dei umas duas vezes, acho que eu. Eu vou colocar ele de novo, que é um curso de 4 a 6 aulas, que é sobre a arte mágico-religiosa no Egito Antigo, tá? Que são as diversas formas de você trabalhar isso, tá bom? Bom, então aqui tem, né? Então aqui continuando, né? Então aí na segundo um segundo evento é que nós temos aqui, então o Ai, né? Apesar de coração. Aí sim, aí o Anubis já cuidando dele, ok? Entendeu? Eu fui orientando o Ciro Flamarion Cardoso, tá, Nani? Ok? Ô, Brandi, muito obrigado, tá? Esclarecimento. E aqui é o segundo ponto, tá? Então a gente não vou discutir muito do que a gente para falar de outras coisas, mas, né? Veja, o Ás está, ele que está morrendo, a esposa, ele está morto, né? A esposa está morta? Não. Aqui é uma questão simbólica, tá? E ela vem com cistro, ela vem com ato, né? Com um elemento da deusa Hathor, que se a Hathor tem por um lado uma visão do amor, da paixão, do sexo, da alegria, da felicidade, etc, etc, tem também da transmutação, né? Então ela aparece ali, mas ela muito provavelmente morreu depois dele, tá? Bom, então essa foi um desses rituais, né? Foi um desses rituais que tem uma característica de oferendas e rituais que tem uma característica mais mágica. Agora, essa é uma estela, tá? Que é uma estela olha, eu acho que o nome dela está aqui, ó. Senhora da Casa, eu acho que é Teti, alguma coisa assim, tá? Aqui está o nomezinho dela aqui. Então veja, que essa estela aqui da Mastela da 21ª Dinastia é de uma dama, né? Uma dama, na verdade, da sociedade, da elite, porque o tipo de vestimenta dela, olha como ela é translúcida, tá? E ela é drapeada. Você vê que ela tem as ondinhas. Então, não é qualquer pessoa que comprava um tecido desse, tá bom? Então, é um linho de qualidade, né? Drapeado, né? E é translúcido, tá?
essa, né? Isso era uma roupa comum, comum não, era uma roupa, uma vestimenta utilizada sobretudo em festas, né? Essas roupas translúcidas. Era uma prática egípcia, né? E aí o que que está acontecendo? Veja, ela está fazendo, né, essa imposição de mãos, essa coisa de você usar as mãos para curar, para passar alguma coisa. Basta estudar a iconografia egípcia e ver como isso é recorrente. Até hoje acontece. E em outras sociedades também. Tá? Algumas coisas são arquetípicas. Elas vão acontecer em diversas sociedades. Não porque uma sociedade produziu, outra copiou. Isso é chamado difusionismo. Então, essa visão difusionista ela não funciona muito bem hoje em dia. Né? Existem alguns grupos aí, sobretudo esses grupos mais recentes, que trabalham com visões de alienígena do passado e das sociedades antigas e tal, que tem uma visão difusionista nesse aspecto, mas essa não é uma visão. Né? Essa visão difusionista, eu sou mais pelo lado do Jung, né? Essa questão dos arquétipos. Né? Quer dizer, as diversas sociedades vão pensar em soluções próximas e vão usar os seus elementos naturais, a sua bagagem cultural, social, para construir. Né? Um exemplo para mostrar essa questão do não difusionismo. Tá? Se você tem sede e você não tem nada para beber água, você tem duas formas de beber água. Tá? Um, você mete a cara na, né? Tá lá num deserto, né? Tem um oásis, não tem nada. Você cai dentro do oásis, né? Que nem um animal, né? Ou você pega suas mãos em cuia, né? Pega as suas mãos em cuia e aí pega, né? Pega a mão em cuia e faz um copinho e bebe a água. Ora, isso é o princípio, né, de todo copo e de qualquer lugar. Ele só vai variar o formato dependendo da cultura. Isso passou de um para um, de uma pessoa para outra? Não. Eles chegaram às mesmas conclusões. Tá? Então, essa é uma questão. O difusionismo foi uma forma de pensamento do final do século XIX. Várias sociedades secretas tomaram o difusionismo como base. Ah, o conhecimento nasceu aqui, foi saiu do Egito, foi para Palestina, foi para Grécia, foi para Roma, foi para... Me desculpa, isso aí não procede. Né? Muitas dessas práticas, a gente vai depois, quando você analisa, ver que essas práticas, elas, na verdade, elas aconteceram em tempos diferentes, às vezes no mesmo tempo, e não tiveram aparentemente contato nenhum. Tá bom? Mas voltando aqui, então, essa dama, o que que ela está fazendo? Olha, tem uma série de oferendas na frente dela. Então tem lótus, tem pão, tem bebida, tem frutas, tem tecido. Né? E ela está fazendo a sua oferenda, ela está com as suas mãos, é como se, né, transferindo essa energia da oferenda, o Ka, para o Deus Ra. Tá? O que Deus Ra está fazendo? Está devolvendo essa energia para ela na forma de lótus. Na forma de. Eita, é, lótus. Na forma de lótus. E esse lótus, na verdade, qual é o simbolismo, né? Ele é um elemento de rejuvenescimento, de revitalização, tá? Então ela faz oferenda, o Deus recebe o Ka dessa oferenda, transmuta isso e devolve para ela. Então as diversas estelas egípcias mostram para a gente que, né, aquela questão de alimentar o Deus. Está alimentando o Deus mesmo ou não? Ou será que o Deus pega essa oferenda, né, transmuta isso, devolve a energia dessa oferenda para a gente? Né? Essas são as coisas que seria importante se pensar. Tá bom? Então, essas são as duas formas que eu falei. Então, uma é a verdade, o primeiro aqui, que na verdade é um ritual mágico, sofisticado, a abertura da boca. E aqui, na verdade, é um ritual, na verdade, de um devoto fazendo o quê? As oferendas ao Deus, nesse caso, o Deus Ra, que está com a pele azul, né, pela percepção, né, religiosa de que ele está no céu, é o Senhor do céu. Tá bom? O Vitriol pergunta: Júlia, essa história de que Pitágoras, filósofo grego, copiaram o conhecimento do Egito, vejo como uma mistificação de quem gosta de dizer que tudo veio do Egito. Sim, né? Uma parte disso, sim. Mas é verdade que muitos filósofos eles foram estudar no Egito, sim, também. Tá? Então, quer dizer, não estou dizendo, por exemplo, que Pitágoras, né,
chegou a desenvolver a matemática a partir do que ele aprendeu, que a matemática, essa matemática já existia no Egito, ele aprendeu isso lá. Não. Mas ele foi estudar sim. E muitos desses pensadores foram estudar e a percepção se ampliou. Quando chegaram nas suas terras, desenvolveram uma série de práticas, tá? Então, isso é uma característica de muitos desses filósofos. E não só, e muito depois outros foram também ao Egito nesse aspecto, tá? Então, a gente precisa, nesse momento o Egito tinha um desenvolvimento, vamos dizer assim, misto, né, de ciência e religião, né? E aí esses pensadores vão, absorvem o que é interessante e transformam isso em outras coisas, tá? Mas assim, dizer que tudo veio do Egito também eu não concordo. Assim, as pessoas colocam, não, mas isso aí, né? Tem sempre aquela pessoa, ah, não. Ah, porque lá no Egito se fazia isso. Ah, o tarô veio do Egito. Ah, não sei quem veio do Egito. Não é assim também, tá bom? Mas veja que o contato, sim, né? Que houve um contato de diversos pensadores gregos com as escolas, né? As ciências, as escolas, a chamada a grande casa, a biblioteca, vamos dizer assim. Isso a gente tem referência desses elementos, tá bom? E aí então vamos pegar essas divindades e a magia, né? Já são 10h30, né, para a gente poder finalizar aqui. Então, dessas divindades e magia, vamos falar de algumas. Um dos nomes para magia é Heka, que de fato significa o tipo de poder e que está associado à divindade de mesmo nome. Heka, do Museu do Louvre. Tá? Então, nós temos um Heka do período greco-romano, que é completamente diferente do Heka do período egípcio. Tá? Heka, na verdade, é muito mais um princípio do que uma divindade. Você não tem culto, pelo menos eu nunca vi um culto para Deus Heka. Heka é o princípio da magia. Aquilo que o Wickson, né, nós relatou mais acima, é o que a gente entende de Heka, né? Quer dizer, é o princípio da magia. Esse princípio de que, né, um determinado poder, que é a prerrogativa dos deuses, mas que os humanos podem usar, né? E quem concede isso é esse princípio, o princípio de Heka. Então, quando você tem esse princípio, você então se desenvolve esse princípio, você então vai se desenvolver esse princípio de mago, né? De um magista, vamos dizer assim. Né? A Márcia Braga pergunta, Julinho, se a magia não traz o resultado pretendido, segundo os egípcios, o mago falhou, a divindade decidiu não conceder? Olha, não sabemos. Né? Alguém pode dizer assim, olha, você não teve merecimento para isso. Ou então você, na verdade, né, não teve capacidade energética para isso. Então, isso é uma coisa que a gente não. Não, não, não. Provavelmente a resposta seria essa, né? Que você, a pessoa que, exatamente, a pessoa que pediu isso não teve merecimento. Tá. Ok? Então, esse Deus Heka, ele está muito misturado, na verdade, com uma outra divindade que é o Deus Bes, né? Que é uma das poucas divindades que aparece de frente, tá? Que também é ligada à magia. Ele é, na verdade, uma divindade que ficava nos quartos das crianças, porque para afastar todo o maligno do quarto das crianças, tá? Então esse Bes se transformou nessa divindade aqui ao lado, tá? Que não é uma divindade com quatro faces, né? Com quatro faces, quatro braços, né? O pênis, né? O ereto, vamos dizer assim, né? Com falo, com vários símbolos. Então isso é uma grande ressignificação feita pelo próprio mundo ptolomaico e romano. Okay? Agora, quem é Heka? Está até difícil de encontrar, mas olhem nessa tela que eu estou com essa imagem, lá no cantinho da esquerda, ok? Lá no cantinho esquerdo, tem uma divindade que está quase saindo, né, de cena. Tá? É um homem com duas serpentes em forma em X. Né? Esse é o Heka. Então, é um princípio ligado aí à questão, né, das serpentes, né? Então tem que dar uma estudada, isso que ele tem esse poder, né, da serpente. Não à toa que aparece a questão lá no Moisés, a questão do cajado, né, que vai da serpente. Os sacerdotes, né, usam duas serpentes. A serpente de Moisés devorou as duas, né, as outras duas. Então
Isso é essa narrativa, ela aponta logo o seguinte: isso que está vendo é uma batalha mágica, né? E Hecate está presente nesse princípio, no princípio dessa divindade. Então, por isso que eu digo que o Netcher, que é o que a gente chama de Deus, às vezes ele aparece como um princípio muito forte, não tem culto, ele é uma coisa abstrata, né? Muito abstrata, né? E às vezes ela aparece uma forma de uma divindade bastante clara, como é o caso da divindade da Hathor, por exemplo, da Ísis, né? De Ra. Então tem essa graduação. No Egito não é uma cultura fácil de estudar. Eles não As regras que a gente pensa, quando pensa que tem uma regra, já pega um outro texto e já quebrou aquela regra. Tá? Então, outra divindade, a Ísis, considerada como uma grande maga. Então ela vai aparecer por tomar o nome secreto e tal. Nas invocações de magia, nós temos aí, né, nós temos lá o Heka, né, o deus Bes, nós temos a Hathor, nós temos a Ísis, ok? Nós temos, por exemplo, também, nós temos o Djerut, né, quer dizer, o Tote. Só que o Tote, ele é o mago das grandes ações. Então, é questão relativa ao mundo, né? O equilíbrio do universo, né, tal. Já a Hathor, as outras divindades, são a magia do dia a dia, a magia do ser humano, né? Não é essa grande estrutura ou superestrutura, tá? O Thoth, ele está assim, né? Ele está assim, ele está num outro patamar, né? Vamos dizer, das grandes ações mágicas. Não é que as outras não sejam grandes, mas assim, da transformação do mundo, da criação do mundo, né? O Thoth está mais nessa linha, ok? E ela acabou sendo apropriada, né, pelo Crowley, né, quando ele faz o tarô de Thoth, né? Thoth vai, justamente porque ele vai, o Thoth, o Crowley vai se usar Thoth, não outra divindade, porque é grande magia, né? Não vai usar a Hathor, não vai usar o Heka, né? O Bes, né? Vai usar a grande magia, que é a magia de Thoth. Então, e aí, para finalizar, nós temos o quê? Nós temos trouxe algumas imagens de santuários, né? Aqueles que querem fazer santuários em casa. Eu, quando trabalho com a questão que é médica, eu explico, né, a questão dos santuários e tal. Teve até um curso recentemente do Pablo, com a chamada Via Pagana. O Pablo, que é um pesquisador alquimetista, né, ele deu um curso sobre isso, a questão da consagração de rituais, santuários, né. E aí tem alguns, de um modo geral, né, quem quiser fazer um altar egípcio e tal, ele não precisa de muita coisa, tá? Os egípcios não falam claramente para a gente dos elementos, dos cinco elementos, dos quatro elementos da natureza, mas eles estão lá. Então, o que que tem um altar egípcio? Tem que ter incenso, tá? Ar. Tem que ter chama, fogo, ok? Tem que ter alimentos, o pão, o cereal, frutas, a terra, tá? E tem que ter uma bebida, que dependendo da divindade pode ser água, cerveja ou vinho. Então os quatro elementos estão lá. Os egípcios só não falam como nós, né, como essa visão esotérica dos quatro elementos da natureza, essas coisas assim, esses quatro elementos, né, que aparece aí no século, acho que no século XVI, XVII, né, ou pouco antes, essa noção, né, de que esses elementos estão presentes. Não sei se tomaram isso do Egito, eu acho que não. Isso aí, na verdade, eles tomaram das suas próprias sociedades, que os elementos estão presentes. Mas esses elementos estão presentes na prática, e você é o quinto elemento. Você é o quinto elemento daquela prática ritual, daquele altar que você construiu, ou daquela ação mágica que você produziu ali, tá? É a materialidade. Então você tem aí, por exemplo, os encantamentos. Aí tem uns encantamentos, né? Esses dois livros aqui, ó, né? The Greek and Magic Papyrus e o Texto de Magia em Papiro, são o mesmo livro, é o mesmo texto, tá? Só que um espanhol e outro em inglês. O espanhol, ele é facilmente encontrado na internet, tá? Então, na verdade, os encantamentos, assim, ó, então tem que esses encantamentos são muito misturados, tá bom? Então, temos um exemplo aqui. Então, veja esse encantamento, o que que ele tem. Veja, esses papiros, esses encantamentos, eles são descrições que foram feitas entre o século IV e século VII, mas que se remetem, né, inicialmente lá ao segundo século antes de Cristo, né, por aí, da região do Fayum, que foi muito, vamos dizer assim, ocupada por diversas
segmentos gregos, né? Então eles vão reproduzir esses rituais. Só que ao longo dos séculos vão se modificando. E vou explicar aqui uma dessas modificações para vocês. Então veja, tomaram um escaravelho solar e cozinhá-lo em azeite cremoso de mirra. Tinha encantamento de amor, né? Perfeito, mirra. Um escaravelho solar, um escaravelho, Egito. Mirra, Egito. Logo toma os escaravelho titularam junto com ervilhas. Opa, ervilhas não me parece mais Egito. Jogá-lo em uma taça de cristal. Não é Egito. Já é uma outra coisa. Mas tinha cristal naquela época. E diz duas vezes a forma que se segue. Perfeito. A gente tem o costume de fazer as orações, né? Tal, e falar, repete três vezes isso, faz três vezes. Os egípcios não fazem isso. Duas vezes. Então, se vocês encontram textos de magia, ah, isso aqui é um texto gênio de magia, está repetindo três vezes, não é mais, é ressignificado. Porque a repetição, os textos egípcios, duas vezes. Tá? E a fórmula que se segue, né? Até porque ele tem uma noção de mundo dual. Tá? Então, duas vezes. Aí vem uma doideira, porque são essas várias palavras, e aí você começa a ver por onde esse encantamento foi transitando. Tobar Baal. Provavelmente alguma coisa lá da Palestina. Miguel, opa, anjo Miguel, cristão. Osíris, Forforbá, só Deus sabe o que é isso. Abriel, opa, outro elemento que pode ser cristão. Ou judaico, sei lá. Sesenjen Barfaranjes. Isso está parecendo uma combinação de nomes de gregos, tá? Que geram números gregos, né? Uma magia, né? Que trabalha com números gregos, que geram uma palavra. Iao, com certeza, Palestina. Tá? Sabaote Adenaz. Opa, judaico. Lailão, não faço a menor ideia. Então você vê que, na verdade, você tem uma. Né? Você está passando por várias culturas aqui. Tá? Porque esse encantamento, ó, do século IV até o século VII, né? Olha só, né? E aí, obriga a fulana, né? Filha de ciclana, que é o sobrenome, a me seguir se eu tocar. Então, na verdade, ele faz esse gel é, né, material mágico, passa, né? Ele tem que passar esse gel de alguma forma na pessoa, né? No caso. Os encantamentos, boa parte eles vão ter sempre na visão masculina, o masculino fazendo, né? Mas alguns já aparecem na mulher fazendo, né? Homem fazendo, a mulher fazendo. A fulana, filha de ciclana, que é o sobrenome, a me seguir, tá? Então, isso é mais. Tem mais simples, né? Por exemplo, tem o uso de figuras de cera com cravos, tendo material orgânico, cabelo, unhas no interior dessas figuras, né? Ou então as de terracota, né? E com encantamentos escritos em folha de chumbo também foram atestados no Egito, né? Já no século, né, entre 200 e 300 da nossa era. Mas eles existem, né? Foram encontrados também uma série de bonequinhos de madeira, onde na verdade é colocada a essência da pessoa, então cabelo, unhas, sangue, né, sêmen, para que se faça a magia, tá? E aí a ideia de ir essas figuras todas com cravos, né? Então aqui no caso é uma jovem, né? Que está, né? Olha, né? Veja que ela na parte ventral, no coração, nos ouvidos, na boca, no olho, é tudo, né? Para fazer. Então, isso foi encontrado no cemitério, né? Até alguns egiptólogos falam: ah, não, isso aí é uma magia de amor do bem. Pelo amor de Deus, né? Tem nada do bem aqui. Foi encontrada no cemitério, toda espetada e amarrada como se fosse um inimigo, né? Olha aqui, ó. Olha como ela fica. Ela fica amarrada. Isso não é coisa do bem. Ela tá amarrada na forma de uma inimiga. Então, provavelmente é uma magia que foi feita, né, para alguém que, na verdade, não respondeu ao amor dessa pessoa, e essa pessoa, né, fez uma amarração aí forte nesse aspecto, né, e que é para que ela, de repente, por exemplo, não só tivesse olhos para mim, né, só falasse comigo, seu coração só comigo, né, mas é uma magia, na verdade, assim, para amarrar ou para destruir essa pessoa, né? Que por alguma forma não me fez bem, né? Ou então eu quis e ela não quis, né? Vamos dizer assim, né? A pessoa quis e não quis, ficou dessa forma, tá? Então essa é uma das poucas, se não me engano, acho que é a única que foi encontrada inteira dessa estátua, mas existe muito. E no mundo egípcio mesmo, né? Você vai encontrar, tá? Esses elementos de magia dessa forma, ok?
Então, aqui, é, assim, vamos passar aqui. Falei da Ator, né? Aqui, na verdade, para vocês terem uma pintura, se eu não me engano, do Amatadema, agora eu não lembro, não é mais. Né? Que é justamente um culto privado, né? Veja que é uma coisa muito simples: você queima incenso, você tem a imagem, né? Você tem isso, né? Os elementos que eu coloquei para você, para se fazer um encantamento, um culto à sua divindade. Então, o culto privado é uma coisa bem tranquila de se fazer, era muito, muito tranquila, né? Falei da Ator para vocês, né? Então, só um rostinho dela aqui, ok? E aqui, então, um exemplo aí de uma, né? De uma forma já um pouco ressignificada do uso da Ator para fazer aí uma mesa de oferenda, né? Não existia maçã na época, mas pode usar. Os cristais também não eram, mas pode usar. Então, você tem pastas, tem lá um lugarzinho para colocar os testemunhos, né? Tem tâmaras, então aí, né, tem uma folha, né, tem uma flor de, oh meu Deus, de lírio, né? Que é uma das flores egípcias. As flores egípcias, o lírio, o lótus, a margarida, né? O crisântemo, são a papoula, são flores encontradas no Egito, ok? Aqui nós temos né, um poema de encantamento para Ator, né, como falei na questão de amor, né, então ela é chamada a deusa do ouro, né, então isso é um cântico, né, é um cântico que é para que você possa tê-la. E o interessante disso aqui é o seguinte, né, diz aqui no finalzinho: roga a minha deusa para que me ofereça a minha irmã. Aqui no caso a expressão irmã é a pessoa amada, né? Há 3 dias ontem que eu invoco seu nome, que vem antes de completar 5 dias. Então, ele está dizendo para Ator: olha, estou chamando ela 3 dias, Ator, né? Que ela vem antes dos 5. Então, trago a mulher amada em 5 dias. Tá ok? Bandri pergunta aqui: professor, os braços dos devotos sempre estão abaixo da divindade ou no mesmo plano? Ou é só uma impressão? A gente pode entrar para cima, Bandui, né? Mas às vezes não tem muito. Normalmente, quando na verdade você faz um altar, né? Você então se ajoelha, né? Você fica abaixo da divindade. E depois, né? Vamos lá. Ok? Tá? O Vitor pergunta: certificado de 3 horas, então a live terá 3 horas? Não. Isso aí são 3 horas, é da preparação e do tempo. Né? O tempo, vamos terminando aqui. Estamos terminando já. Né? Bandri pergunta: o que se faz com os alimentos oferecidos depois que acaba o ritual? Os alimentos, boa pergunta. Os alimentos são oferecidos, eles ficam durante um tempo, tá? E eles são consumidos. Eles não são desperdiçados. Porque quando a divindade retorna para você, ela vai retornar da forma invisível e na forma visível da santificação daqueles alimentos. Tá ok? O Vitral pergunta aqui: as pernas da estátua espetada foi um tipo de vodu? Sim, tá? Algo desse tipo, tá? Que não tem nenhuma relação com o vodu de outros lugares, mas assim, mostrando que isso aí é recorrente, isso acontece em algumas culturas, tá bom? Então, já, né? Isso é uma coisa interessante, tá? Aqui nós temos outros poemas, né, que são cânticos, né? Ó, como ela é bela, a deusa do ouro, como é bela, é um cântico, né, para a deusa, né? Vou deixar um pouquinho aqui, porque para na live vocês, né, vocês olharem, quiser voltar à live, né, olhar completamente. Olha como é bela a deusa de ouro, né? A deusa de ouro alegre, brilhante, brilhante iluminada. Para ti a terra inteira rufa os tambores, tudo que vive nela dança para ti. Os países estrangeiros te reverenciam. Os 2 países são as 2 terras do Egito, porque tu colaste o céu sobre os 4 ângulos, né, os 4 pontos. Ó, como é bela, a deusa de ouro é alegre, a deusa de ouro alegre, brilhante, iluminada. O disco na sua órbita e tudo que mais verde rufam para ti os tambores. Os helenos te reverenciam, que são os ptolomeus, né? Os estrangeiros fazem para ti gesto de alegria. Tá? Quem quiser pode até usar isso como letra de música, né? Quem gosta, e criar aí uma melodia para esse poema, para Deus a Ator. Okay? E aqui alguns santuários que a gente encontra na atualidade. Tá? Se vocês procurarem santuários,
vou encontrar. Esse aqui, por exemplo, é o santuário dedicado a Deus Anubis. Veja, as imagens de vela são pretas, porque a cor é preta, né? E aqui, na verdade, ele tem aqui o quê? Tá? Nesse santuário. São os antepassados. Tá? Aqui é um altar para os antepassados, que a gente chama na língua egípcia. Sim, os helenos são gregos, são os gregos, tá? Os helenos são os gregos. E, em boa parte, os gregos que vivem no Egito, tá? São os Ptolomeus. Ou os, né, as diversas populações das diversas cidades-estados gregas que residem no Egito. Tá? Os que são, fora são os estrangeiros. Mesmo os gregos, ok? Então, são esses gregos que residem no Egito, os helenos. E que aqui é um, né, que a religião egípcia, ela tem esse culto ao antepassado, que são o culto aos Aku, né, que são os espíritos, né, já assim, bom. Aqui nós temos um outro, né, que é um pro deus Anubis, também muito simples, um altar, tá vendo? Os altares podem ser muito simples, não tem essa, né. Aqui um outro que é mais alegre, tem várias divindades e tal. Então você vai encontrar, quem quiser olhar na internet, você vai encontrar várias formas ressignificadas, né, dos altares. Mas não é nada muito diferente que o egípcio deveria ter. O egípcio comum deveria ter não muitas estátuas, uma estátua, né, uma coisinha, uma ou duas estátuas, né, era devoto de uma determinada divindade. Ok? Então aqui você tem muitas divindades, né? Aqui, por exemplo, esse aqui tem, é interessante porque ele trabalha com duas divindades. Então, de um lado, a deusa Bastet, que está aqui escrito aqui, ó. Bastet é o nome dessa deusa. E do outro lado, o deus Set, né? Então, ele fez um relicário onde você tem um cofre, porque algumas estátuas ficavam realmente em cofres, né? Para essa divindade, tá? E faz lá. E concentra, estabelece a conexão, né? A partir de estudos do mundo egípcio. Tá ok? É, o Aku se escreve como A-K-U-A-K-H-O, como você escreveu mesmo, tá ok, Vitrão? E aqui é um outro, né? Que eu não estou conseguindo ver a divindade. Não é uma divindade de cabecinha de. Tem orelha de coelho. Eu não lembro o nome dela. Tá bom? Bom, gente, então essas são aí, né, vou colocar aqui de novo. Quem ainda não, né, não na lista de presença, por favor, tá? Tô mandando de novo a lista de presença. A live fica disponível, tá bom? Ela fica disponível no canal. Ela vai subir, depois eu faço algumas alteraçõezinhas, tudo, mas ela fica disponível para que vocês possam assistir, como, né, sempre usar aí, tá? A própria descrição da live tem lá as referenciais bibliográficas que vocês possam seguir, estudar e, né, procurar, tá ok? Mais, tá? E aqui tem algumas perguntas ainda, já fui respondendo alguma, né? A Rafaela pergunta, né? Isso aqui. Professor, é possível dizer que o conceito de Heck corresponde estritamente ao nosso conceito atual do que é magia? Parece que o conceito é mais profundo do simplesmente entender magia. Eu acho que ele é mais profundo, sim. O problema é que magia acabou sendo um termo polissêmico, tem várias, né? Por isso que eu digo que é preciso tentar encontrar a definição naquela cultura que você está trabalhando, tá? Mas o princípio, o Heka, ele eu acho que ele tem uma noção mais profunda, sim, ok? Nesse aspecto, tá bom? Branduir, obrigado, e um abraço aí, tá? Obrigado a todos aí. Tem mais algumas perguntas aqui. Agradecer aos membros, tá? Que as pessoas que iniciaram aí a ser membros desse canal, agradeço muito, né? Aqueles que puderem, eu vou tentar melhorar os benefícios até para ficar mais atrativo para aqueles que entrarem, né? Então, o primeiro nível são R$ 3, o segundo nível acho que é 5, o terceiro nível é 8, né? E aí, meu canal agradece aí. A gente quer, né, que ter muito para a gente poder abrir mais, né? Fazer mais coisas nesse sentido, tá? Professor, as divindades esquemáticas possuem tabu com o Candomblé? Eu acho que não tem uma relação. Assim, veja. Eu não teria nem como responder essa questão, entendeu? Porque, na verdade, veja, são similares em algumas coisas, né? Se você pega, por exemplo, algumas divindades
lá dos cultos, né, africanos mesmo, o candomblé é um próximo disso, né? Algumas entidades vocês são próximas, outras não. Por exemplo, um Oxóssi. Você não tem um Oxóssi no Egito, né? Mas uma senhora dos rios, das águas, assim como a Iemanjá, na verdade, não é nem o Xum. Não acho que ele é nem o Xum, mas não tem isso. Você tem lá o Hapi, que é o deus do Nilo. Aí sim, o deus das águas é uma divindade masculina, Hapi. Que na verdade é uma divindade híbrida. Não? Então, eu não acho que seja tabu, mas eu acho que não vejo uma conexão muito clara entre elas. Tá? Essas divindades egípcias, elas têm elementos parecidos, né? Mas assim como as divindades do Candomblé, mas tem, e ao mesmo tempo não tem. Okay? Tem algumas que não tem. Tá bom? Então não é uma coisa direta. Essas relações diretas são sempre perigosas, né? Nesse aspecto. Mas tabu nem existe isso, porque eu nunca, assim, não dá nem para dizer isso, na verdade, né? Porque são sistemas similares, mas têm suas diferenças. Mas não são conflitantes, tá ok? Não são conflitantes. Obrigado aí, Andressa, tá ok, né? Da Unipampa, muito obrigado aí, lembro também, né, do. E sempre eu agradeço a todos vocês, ok? E gratidão aí por essa, né, nessa retomada, o retorno, né? A gente vai ampliar aí a questão de canais. Um abraço a todos, um bom descanso, ok? Quase 11 horas, né? E estamos aí. Okay? Um abração a todos. Professor, que professor, em que ponto dos reinados as pirâmides tinham sua construção iniciada? Exemplo, começou no governo, começa a construir e fica por conta do sucessor após a morte, faraó. Não, não. As pirâmides normalmente, tá? Essas pirâmides todas que nós temos foram construídas pelos seus. Não passou de um faraó para outro, tá? De modo geral, pelo menos a grande das mais de 100 pirâmides do Egito, elas foram construídas sempre no reinado de um determinado faraó. Quando às vezes acontecia um problema, ela era abandonada. Ela não continuava sendo construída. Algumas pirâmides, elas foram abandonadas depois da morte do faraó. Tá ok? Gente, então, para todos aí, boa noite, um bom descanso e até o próximo encontro. Tá ok? Um abração a todos. Para quem não assistiu, ou então, a quem quiser, passe para os seus amigos e tal, que a live vai ficar ainda, né, no ar. Quem não se inscreveu no, no, ah, no para receber o certificado, tá? Eu peço então que se inscrevam, tá bom? Se inscrevam. Vou até passar aqui de novo o link de inscrição. Quem não se inscreveu, quem entrou, mas não fez a inscrição, para que eu possa, né, para que possa ser gerado o certificado. Tá? Estou passando aqui para um link de inscrição, para vocês olharem embaixo, o pessoal olhar embaixo, ok? Que é o link de inscrição aí para que vocês possam. Ó, esse é o link de inscrição, para quem não fez a inscrição, acima de presente, mas não fez a inscrição, para ter o certificado. Tá bom? Um abração a todos, um bom descanso e até o nosso próximo encontro. Obrigado, Bia, Sara, Lua, todos vocês aí. Muito obrigado pela presença e pelo apoio ao canal.